Gente, boa tarde. Vocês pediram, vamos crescer junto, atender. Nós estamos com a parceria com a Fabricante, direto de Santa Cruz, entendeu? Para vocês. Roupa de academia com os menores preços do mercado. Vale aí, roupa aí, ó. Conjunto aí, ó. Camisa aí da Fit Feminina. Vale o modelo aí, modelo 2022, viu? Cada um top, viu? Ela manda aí, ó. Aqueles cursão aí, ó. Vamos fazer seus pedidos. Ela tem o Instagram dela, viu? Vou deixar o telefone aí na descrição desse vídeo. Tem o Instagram dela aí no final do vídeo, viu? Vamos fazer suas compras aí, menina. Vocês aí do Rio Grande do Norte aí, ó. Vocês que tem parceria comigo aí de São Paulo, Rio de Janeiro aí, ó. Recife, Rio Grande do Norte, Caicó, Mossoró, região aí do Nordeste aí, ó. Bahia, Campina Grande, Paraíba, João Pessoa, Recife, Manaus, Fortaleza aí, ó. Tá com os preços aí excelentes, ó. Tem conjunto aí a partir aí de 23, 25, conjunto aí de calça com R$30, ó. São muita coisa aí boa aí, viu? Menina aí é de confiança, ela manda aí, você pode... Ela tem o Instagram dela aí, tem o WhatsApp, também tem o grupo dela. Não tem desculpa aí, olha aí, Antônio, tu que tá perguntando aí, a menina aí, as coisas da menina aí, ó. Só o modelo aí, show de bola, viu? Menina que quer aí, ó. O pedido mínimo para entregar, se não me engano, é 10 peças, viu? Mas o conjunto aí, o shortinho, ó, o top aí, ó, a pochetinha aí, ó, o conjunto aí, ó. Olha esse conjunto aí, como tá top aí, ó. Hoje eu desço por R$25 de graça, R$28,30, vários preços aí. Você chama ela aí, direto aí, que ela dá todas as informações. Não tem desculpa de você não fazer suas compras aí, ó. Show de bola aí, cada um mais lindo que o outro. Olha aí as pochetinhas aí para ir para academia, ó. Junto fora os conjuntos aí, bota seus telefones, ó. Olha essas qualidades aí, como fica aí, ó. Também tem a parte full size, viu? Sei a menina que quer ir aí, a full size, tamanho G1 aí, G2, ela tem, viu? E o preço dela é excelente, aí. Tem também camiseta aí, full size aí, ó. Muita novidade mesmo. Não tem isso que eu vou dizer, ah, eu quero comprar, pau. Mas não tem meu tamanho. Aí, ó, ela faz, o que não tiver, ela fabrica aí, ó. E outra, ela não é distribuidora. Ela é fabricante mesmo. Não tem aquela desculpa, eu quero comprar, mas eu tô naquela, ver se ela vai mandar ou não vai mandar. Tá aí, eu não tenho desculpa. É vale modelo aí, mas vale não tem. E toda semana ela renova, viu? Você segue ela no Instagram aí, vamos seguir ela bastante no Instagram. Vamos também fazer suas compras aí. Tira, se tiver alguma dúvida, pode chamar ela aí no WhatsApp aí que ela tira, viu? O menino aí é. Ela é bem aí, ansiosa aí, viu? Pode comprar, tem hora de. Aí eu não vou comprar com você porque você não pode, porque eu não dá pra comprar, não vai mandar. Pode comprar aí, vários modelos aí, ó. Várias formas aí de modelo aí, ó. Vários modelos você pode comprar aí, ó. E fiquei pra academia, só dá você, ó. E ela não vende no atacado, né? Varei não. E ela é fabricante, não é distribuidora. Aí você diz assim, ai Paulo, mas posso comprar? Pode, e a semana quem for comprar, só mandar aí o pedido com ela, que eu trago, faço a parceria e faço aí a assessoria pra vocês, você paga só a taxa do, pra via mercadoria, não vou comprar nada. Minha assessoria não vou comprar nada. Você paga só a parte do frete pra trazer. Minha assessoria vai ser grátis, só pra ajudar ela a bater a meta dela, tá bom? Vamos fazer suas compras, vamos seguir ela. Esse vídeo vai ser postado agora. E outra, meus vídeos todo dia de 12 horas, viu? Vamos dar aquele like e vamos se inscrevendo, vamos crescer junto. Show!